Gente, vamos aqui temperar algumas carnes aqui para nós defumar. Mas antes eu vou preparar aqui o tempero para passar na carne. Eu vou fazer uma mistura aqui. Aqui nós temos a páprica picante. Aí eu vou colocar aqui dentro dessa vasilha. Esses temperos são muito bons, gente. Tem a páprica doce também. Aqui é páprica doce também. Aqui eu tenho dois saquinhos de ervas finas, que são muito boas, gente, excelente. Vamos botar tudo aqui. Esses temperinhos, gente, são maravilhosos, tá? Aqui mais outro. Vocês usam esses temperos? Aqui eu tenho gengibre em pó. Vou colocar também. Isso aqui é gengibre também, né? Esse aqui é do mês passado, gente, que eu não usei todo. Tava guardado. Aí pra não perder, eu vou colocar. E aqui eu tenho esse aqui, gente, ó. Aqui tá escrito lemon. É limão. Vamos botar aqui também. Ele é muito bom, gente. Deve ser gostoso no peixe, viu? Porque tá com gosto muito bom. Agora eu vou misturar tudo, guardar no potinho. E vamos temperar a carne, gente. Fica uma delícia. Temperar a carne pra nós defumar. Aí eu vou deixar a carne toda aqui, a noite toda aqui no tempero, e amanhã cedo eu coloco ela pra defumar ali. É tudo improvisado aqui, tá, pessoal? Nós faz o que nós pode. E olha aí, gente, ó. Agora, ó, só guardar dentro desse tubinho aqui e fica ótimo. Nesse aqui, pessoal, eu vou colocar um bocado de sal aqui, vou misturar, que é o que eu vou usar pra temperar a carne, tá? É muita carne, carne de porco tem que ser bem temperadinha de sal, senão a gente não consegue comer, né? Então vamos lá temperar a carne. Ó, comprei essa costela aqui, gente, ela tá muito bonita. Eu vou passar bastante sal aqui, tempero, porque como eu vou defumar ela no fogão a lenha, à medida que vai defumando, vai escorrendo o tempero também, tá? E eu gosto mais de comprar essa costela aqui, ó. Que ela é mais boa, essa que tem esses ossinhos aqui, sabe? É muito boa e tá baratinha aqui também, gente. Carne de porco não tá muito cara não, graças a Deus. Então eu comprei um bocado aqui. Ó, eu vou salgando aqui. E aqui já tá caindo na costela. Não, na barriguinha. Aí isso aqui, gente, é uma peça de bacon. Que nós vamos fazer aqui, ó. Olha aí pra você ver que linda essa barriguinha. Aí eu vou. Pera aí, Júlia. Tu não bota a mão. Não, Ana Júlia quer ajudar, mas esse sal aqui vai doer os dedos dela, gente. Tô até usando a luva agora por conta da minha alergia a sal. Sempre quando eu pego em sal, fico com alergia danada. Olha aí pra vocês verem. Olha como ficou bonito aí, ó. Olha que lindo, ó. Ó. Vamos lá. Ai, não. É amanhã que eu vou pôr pra defumar. Vou deixar. Ficou até linda, gente, ó. Ficou linda demais. Bem temperadinha. Isso aqui vai ficar bom, viu? Olha a barriguinha. Você que gosta de cachaça aí, ó, pra vocês. Beber com cachaça. Uma delícia, gente. Maravilhoso. Agora vamos deixar aqui dormir no tempero. Gente, olha só o resultado dos nossos defumados. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Isso aqui é a orelha do porco com a focinheira do papão aqui, que é o seu nome direito. Isso aqui é o pé de porco. Olha, gente, ó. Que coisa mais linda. Vou mostrar mais pra vocês. Que ficou o dia todo defumando, viu? Terminamos agora. Já tá quase 6 da noite. Isso aqui é as costelinhas, ó. Olha que linda, gente. Essa costela tá muito boa. Aqui também é outra costela, ó. Maravilhosa, gente. É... Aqui é o bacon, né? Que a gente tá fazendo, ó. Agora é... Nós vamos usar tudo isso aqui pra fazer uma feijoada amanhã. Pensa que essa feijoada vai ficar uma delícia. Isso aqui é a linguiça, gente. Linguiça de porco, defumada. Olha, vocês verem, ó. Tá parecendo aquele negócio do navio, assim, ó. De dirigir, direção. Gente, isso aqui... Você pode até comer já, se você quiser. Porque já tá pronto. Mas o que eu mais gostei foi dessa. Porque ficou muito lindo, olha. Tá parecendo mesmo o... Tá parecendo não. É o bacon, né? Gente, uma delícia. É muito fácil de fazer, tá? Se você gostou, comenta aí, tá bom? E acompanhe nossos vídeos da feijoada amanhã. Gente, eu vou cortar aqui pra vocês verem como ficou. Olha aqui, gente. Olha, tá parecendo churrasco, ó. Tá até descendo aquela alguinha maravilhosa. E é isso aí, pessoal. Ficou muito bom.
top de linha.